E é isso aí, galera. Aqui um hotelzinho em Caruaru, né? Olha, é bem bacana o quarto. Esse hotel aqui não tem piscina, né? É bem mais simples, mas o quarto é bem bacana. Ver a vista aqui, né? Bem legal, ó. Tem a para colocar o computador, né, para trazer meu notebook. Só não tem para colocar roupa, só aqui, né? Não tem um armário, né? E eu tenho tanta roupa, tanta coisa. O ar-condicionado virado bem para cama. Já tô meio tossindo. Agora imagine só. E aqui tá o mormaço quente. Imagine o ar ligado direto pra cama. Mas tá bom, né? Dá pra ficar uns dias aqui. Pra mim poder tá gravando aí pra vocês um pouco. Aqui a cidade, né? Subi com drone, né? Não tive tempo de subir com drone o dia que eu vim pra cá, né? Por causa da chuva, por causa do tempo. Vamos ver se agora tem que dar certo, né? Mas é isso, galera. Quando der, eu filmo mais de dia, né? Aqui. E até o próximo vídeo.